E aí galera, será que esse jogo compensa adicionar nossa conta aqui na Epic Games? A gameplay que você está vendo é do jogo. Vamos ver o que tem tanto nesse jogo. Eu sou o Clebson e estamos começando mais um vídeo. Então já se inscreve se ainda não for inscrito. Ativa o sininho e deixa seu like também. O Mudrooney é a experiência off-road suprema que coloca os jogadores no assento do piloto e os testa enquanto controlam incríveis veículos para todos os terrenos em uma aventura pelas extremas paisagens da Sibéria, usando somente um mapa e uma bússola como guia. Pilote 19 poderosos veículos para todos os terrenos, cada um com suas próprias características e equipamento anexável exclusivo. Conclua seus objetivos e entrega superando condições perigosas em paisagens selvagens, com condições extremas e ciclos dinâmicos de dia e noite. Explore um ambiente sandbox imersivo, aprimorado por gráficos ainda melhores. Supere terrenos lamacentos, rios furiosos e outros obstáculos que reagem realisticamente ao peso e movimento do seu veículo. Tudo impulsionado pelo poderoso motor de física do jogo. Com seu mapa, bússola, gancho e habilidades de pilotagem como aliados, jogue sozinho ou com até 3 outras pessoas no multijogador cooperativo. Como vocês veem, galera, o jogo é muito bonito. Os modos de câmera são muito bons, a jogabilidade é muito boa. Então eu super recomendo esse jogo, galera. O jogo é bem desafiador. Confesso que surpreendeu positivo. O jogo é muito leve, roda com qualquer dual core, 2 GB de RAM e só requer 1 GB de armazenamento em disco. Qualquer placa de vídeo roda. E dependendo do seu processador, com o vídeo integrado, roda também. Então aproveitem até a próxima quinta-feira para resgatar definitivamente esse jogo. Jogo muito bom, galera, como vocês podem ver na gameplay. O aspecto realístico, apesar de ser um jogo bem leve, mas acaba bem interessante na jogabilidade. A sensação de câmera, as câmeras invertidas, as câmeras internas, o aspecto interno, né, quando você tá aí se sentindo o motorista de caminhão antigo, cara. Essa sensação é muito boa, muito gostosa, então vale sim a pena adicionar. Então é isso, galera. Ficamos por aqui e nos vemos nos próximos vídeos com muito mais novidades. E esse foi o vídeo de hoje. Não se esquece de se inscrever se ainda não for inscrito e deixar a sua curtida para ajudar na divulgação do vídeo. Enfim, falou, tamo junto. É nóis! We'll be right back.